Eu sei, eu falhei, eu demorei, mas a espera acabou. Estamos de volta com comunidade de memes, os memes feitos por vocês ou pego por vocês. Enfim, a parada é o seguinte, amigos, Discord, né? Se não faz parte do Discord ainda, o que, que eu vou fazer com você, cara? Nossa, na moral, mano, vai, entra no nosso Discord, a família inteira tá lá esperando assim, ó, só pra dar aquele abraço apertado. Tô jogando com a galera do Discord, tô postando aqui no canal, então vá pro Discord, a família espera vocês, amigos, vá pro Discord. O link tá na descrição, tá? Olha só, o Hall, o nosso chefe, vamos chamar o chefe, o Hall é o chefe do Discord. Ele selecionou alguns memes, então agora não tá naqueles memes gerais, então esperamos que tenhamos memes melhores. Começando por aqui, então, você é antissocial? Eu não, por quê? Mulher finge ser cega por 28 anos apenas para não cumprimentar as pessoas. Os pais querendo que os filhos falem a verdade. E a reação dos pais quando os filhos falam a verdade. Ai, ai, ai. Medidor de memes bons. Tá antes do meio, tá? Faz de conta que aqui é o medidor, tá antes do meio. Mas eu confio no Hall. Eu confio no Hall. Vamos lá. Ok. Calma, tá complicado aqui o negócio, amigos, mas ele botou aqui, ó, se não conseguir ler. É eu esperando o Lucas fazer o react dos gols do Cenoura no DLS, dos Cenouros. É verdade, você vai estar com 80 anos, esse vídeo nunca vai sair. Será que esse vídeo vai sair um dia, mano? Se esse vídeo sair um dia, eu tenho que fazer uma festa. Vou fazer uma festa exclusivamente por causa desse vídeo e vou postar um vídeo sobre a festa. Agora a gente sabe que talvez vai demorar mais ainda, né? Porque eu vou ter que fazer uma festa pra fazer esse vídeo. Enfim, não sabemos se teremos esse vídeo. Ah, verdade, né? Aqui é a imagem tá um pouco pequena, mas vocês entenderam, né? Parte elétrica, famoso morteiro. Quem vai lá na parte elétrica do Among Us, que acontece? Pai desmaia durante o nascimento do filho e mulher começa a rir. Travis Scott rebaixado, meu Deus. Ó, Hall, chefe, você que seleciona os memes, cuidado pra gente não ser desmonetizado. Vamos ver. Tô confiando. Eu não preciso ver o resto, mas foi boa. Brabo. Azul tá me seguindo. Vou de azul. É o roxo. Matou o português. Meu Deus, se essa pessoa não tá zoando, mano, ela realmente matou o português e, nossa, foi no meio, hein? Isso, volta, volta. Cadê meu baianinho? Você nem é baiano, parece mais um carioca. Você vê, tá mais um baiano. Você é carioca. Tá trabalhando. Eu não sei se eu tô por fora de algum meme do Baianinho, da Casa Bahia. Eu não sei, eu tenho certeza, eu tô por fora, porque eu não entendi nada. Eu entendi o que ele tava falando, mas não entendi o sentido nem o contexto. Então a gente anula esse. Mas quem curtiu, comenta aí. Olha só quem é esse cara aqui no Twitter, Lucas Cordeiro. O Pinto tem que ser duro no vestiário com esses jogadores do Vasco, time horrível. Falei mentiras, o que temos aqui? Vou agora, manda um recado lá pras suas amigas. Nunca mais entra na casa do Vladimir. Mano, a barata. Galera, não. Dá um adeus aí pra essa. Ele vai explodir a barata? Aí, na moral, mano. Adeus! Eu não tenho coragem de fazer isso. Eu sei que é uma barata, mas jogar no. Barata, botar no. Fogo de artifício. Maldade, maldade. Por mais que seja uma baratinha, na moral. Por mais que seja uma baratinha, maldade. Botar uma baratinha amarrada no fogo de artifício e explodir ela. Mas pode ter certeza que essa barata não morreu. Ou, tá vindo o primo meu aí. Ele é da cidade e não vai zoar ele não, beleza? Oxi, tu sabe que não sou desses, relaxa. E aí, galerinha, qual é o TikTok de vocês? Falando nisso, eu tenho TikTok. Eu sempre falo que vou fazer TikTok, mas eu nunca faço. Mas quem sabe um dia eu faço. Talvez o dia que eu fazer o vídeo do DLS, reagindo aos gols, eu faça o TikTok também. Aí... provavelmente o mundo vai acabar. Eu, que fui jogado da nave sem ser o impostor. O cara que me acusou vendo que vai ser jogado pra fora da nave. Todos acusando ele de ser o impostor. O impostor assistindo tudo. Nice. Megalodonte, o tubarão que viveu mais de 60 milhões de anos atrás. Como ele viveu 60 milhões de anos, sendo que a Terra só tem 2020 anos? Porque ele viveu na água, não na Terra. Mini boazinha. Ó, hoje eu vou quebrar essa latinha de Sprite. Olha só. F. Pra latinha, não pra ele, é claro. Cariocas ajudando a colocar móveis na loja vigilista. Esses cariocas, mano.
Eu não vou falar nada, pra não dar briga. Ó, vocês estão vendo o vídeo comigo, não foi eu que fiz, tô reagindo com vocês. Inclusive, vou tomar um flag causa dessa música aí. Editor, faça sua parte. Tamo junto. Nossa! Saca só as minhas habilidades de ADM. Só falta o cargo. Ô, louco, mano. Os ADM aqui dos Discord são tudo assim. Brabo. Laser, Lucas. Eu odeio laser. Depois que eu joguei Torre do Inferno, eu passei a odiar laser. Inclusive, eu tenho que gravar mais vídeo pra me irritar mais. Pra fazer essa cara aqui. Esse aqui é excelente, ô, mano. O susto que o Neymar levou. Já vi. Já vi, mas vou ver de novo. O meu carinha tá, pô, tá mal fisicamente, hein? Ai, meu Deus do céu. A mulher aqui tá na direita. Na direita, na direita, na direita. Na direita, na direita. Aí, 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 ó. Aí, né? Que é isso aí, ó? O quê? Ah, não, é o Ney. O Ney. Pensei que era uma mulher de costas. Oi. Ô, Ney. O que é isso aí no seu ombro esquerdo, mano? Que ombro esquerdo, meu? Ai! Ai, tá tirando, pô. Mano, ele levou um baita de um cagaço. E botaram aqui, ó, observação, chamaram ele de Ney e não de NJ. Pois é, mano. Cadê a nossa intimidade? NJ, velho. Se foi Ney é porque... é acima de NJ, mas a menina chamou ele de NJ, não sei se vocês observaram. Among Us vai dominar o mundo e eu posso provar. Como conseguir uma garota? Você é bonita. Meu amor, por você é maior que o vício de Fall Guys do Lucas. Tá, nem tô tão viciado assim, vai. Agora não, já tive um momento. Fall Guys meio que preencheu um vazio que eu tinha quando lançou, mas agora meio que já deu aquela enjoada. Mesmo porque os caras não atualizam direito o negócio, velho. Ninguém. Ah, anúncio de jogos mobile. Apenas 1% das pessoas conseguem completar isso. Ai, mano, esses anúncios de jogos mobile, meu Deus, velho. Alguns prazeres de infância não tem explicação. Nossa, mano, eu adorava fazer isso. Tipo, por quê? É a mesma coisa que subir no vão da porta. É isso e subiu no vão da porta, mano. Quando inicia um apocalipse zumbi. Pessoas normais, jogadores de COD, a hora do show. Jardineiros, jogadores de Minecraft. É só dormir, mano. Inclusive... é isso que eu vou fazer agora. Eu vou acabar o vídeo e vou dormir. E muito obrigado, Hall, chefe, vulgo chefe. Se você quer participar dessas e de outras atividades que acontecem lá, inclusive gravar comigo, jogar comigo, participar aqui dos memes, entre no Discord. Semana que vem eu vou tentar fazer mais um comunidade de memes. Eu gostei mais desse do que dos outros. O Hall fez um bom trabalho. E se você quer ajudar com memes, pode fazer memes meus, da Sanji, do Yoshi, enfim, cara. Seja livre aí pra criar. Manda lá no Discord que eu vou reagir aqui, beleza? Tamo junto, família. E vai pro Discord. Fui.